E a partir de agora, a Agricultura BR destaca o setor sucroenergético. E de acordo com dados apresentados pela Única, a União da Indústria da Cana-de-Açúcar, para a primeira quinzena do mês de setembro, houve um recuo para a moagem do produto nesse período. Por esse período de 15 dias, os primeiros desse mês de setembro totalizaram uma queda de 15,31%, fazendo com que o centro-sul do país tivesse processado 35.510.000 toneladas. É o que nós vamos acompanhar na tela agora. Nós temos aqui os dados para a primeira quinzena, 38.510.000 toneladas, melhor dizendo, foi o que passou pelo processo de moagem na primeira quinzena de setembro, uma queda de 15,31%. Na comparação sazonal. Portanto, no mesmo período do ano passado, era 15,31% maior a moagem de cana-de-açúcar no centro-sul do país. E até dia 15 de setembro, o processamento da cana-de-açúcar na região centro-sul do país ficou praticamente o mesmo da safra anterior. Vamos ver na tela os dados que a Única trouxe. No acumulado deste início da safra 2018-2019 até o dia 15 de setembro, o processamento chegou a 430.350.000 toneladas da cana-de-açúcar. Praticamente o mesmo valor observado em igual período do ciclo anterior, que foi de 428.320.000 toneladas de cana. Ao considerar o mesmo período, a primeira quinzena de setembro, é importante lembrar que a produção de açúcar ficou 31,57% inferior. É uma queda. Sempre também é importante ressaltar que é uma safra alcooleira, portanto, houve redução no açúcar no comparado sazonal, no mesmo período do ano passado, e aumento na produção de etanol. No caso, a produção de etanol ficou 6,68% maior. É o que nós vamos ver agora na tela. Fica mais fácil para entender, de um lado açúcar e do outro lado etanol. Açúcar produção na primeira quinzena de setembro foi de 2.150.000 toneladas, queda de 31,57% comparado ao mesmo período do último ano. Já o etanol alcançou a produção de 2.250.000.000 de litros, uma alta de 6,86% na comparação anual. Você vê quinzena a quinzena os dados demonstrando e comprovando o bom momento do etanol, a safra é alcooleira, mas também refletindo os baixos preços do açúcar, mesmo com uma certa recuperação recente que se teve no mercado internacional.